O novo complexo de pádel vem chamando atenção ali na região do Parolin. E nós vamos acompanhar agora como foi a primeira etapa do ano do interno de pádel. Confira aí. Entre os dias 12 e 18 de março, foi realizado no novo complexo de pádel a primeira etapa do campeonato interno. Esta foi a edição com o maior número de participantes. Essa etapa com interno, com 108 pessoas inscritas, para nós é uma satisfação. E vendo que isso aqui só está crescendo, a gente pegou mais um professor agora, porque estava uma loucura para de aulas, tinha fila de espera para a gente pegar aí a aula. E agora só está crescendo, e vamos ver a próxima etapa, vamos bater outro recorde. O torneio foi muito, muito bacana. Cada etapa que passa está ficando mais bem organizada. Essa etapa foi muito boa, o tempo ajudou todo mundo aí e deu para aproveitar bastante o torneio. O recorde de inscritos pode ter uma explicação muito simples, segundo alguns associados. Você escuta as pessoas falando, né, que depois que surgiu esse novo complexo aí, a turma se animou, o pessoal do beach tênis veio para o pádel, o pessoal do tênis veio para o pádel. A gente vê muito, nós como ex-tenistas, a gente vê muito ex-tenista também entrando agora. Marcela e Isadora foram as campeãs da categoria feminina. Isadora é a prova do que Tavinho falou, que atletas de outros esportes de raquete estão migrando para o pádel. Eu já joguei tênis, já joguei beach e olha, a gente não se diverte tanto quanto no pádel, porque é um esporte em grupo, é um esporte em família, tá aqui minha mãe, meu pai, minha filha, meu marido, está todo mundo aí e é muito divertido. Vinícius e Leonardo são tenistas do clube e resolveram trocar de quadra e de raquete durante alguns dias. E se deram bem, venceram a categoria quinta classe. Ah, eu gostei muito da experiência aqui do pádel. Eu e minha dupla, a gente nunca tinha jogado antes, porque a gente é lá do tênis. Então, foi nosso primeiro torneio, daí a gente foi campeão, achei bem legal. Fábio Costa e Leonardo Benato venceram a quarta classe, mas já estão de olho em novos adversários. Final corrida, os adversários não deixaram a bola cair, jogo muito bacana e para celebrar esse título aí foi fantástico. Na próxima etapa do interno, vamos para uma categoria acima. Vamos ter que dar uma evoluída, né? Agora os desafios aumentam e vamos para frente, com certeza. A última disputa do dia foi pelo título da primeira classe, uma partida marcada pelo alto nível de jogo entre as duplas. Era a força da dupla formada por Pedro e Bruno contra a experiência de dois ex-tenistas. Primeira etapa do ano, é sempre uma expectativa grande, né, poder jogar. A gente jogou a semana passada o Campeonato Paranaense, ainda estava um pouco fora de ritmo. Pegamos um grupo homogêneo, tivemos bons primeiros jogos e cada vez mais pegando confiança. Primeira vez que a gente está jogando junto. Cada jogo a gente foi se entrosando um pouco melhor e hoje, né, sensacional. Jogo perfeito. Enquanto a disputa era grande na quadra 1, na quadra 4, as crianças brincavam tranquilamente. Quem sabe um dia elas sejam as próximas a estarem na quadra 1, disputando o título da principal categoria do interno. Viva Esportes de hoje fica por aqui. A você que sempre compartilha e divulga os nossos programas no Facebook e também em todas as redes sociais, o nosso muito obrigado. A gente volta a se encontrar na próxima semana. Tchau!